O salmista diz que quer frequentar o tabernáculo, o lugar onde Deus habita. Nesse lugar, quer abrigar-se, pois é o único refúgio seguro. Sabe, Deus se faz presente no templo, lugar de adoração. Você tem frequentado o templo com regularidade? Você tem estado lá para adorar a Deus e para desfrutar da segurança de estar na casa de Deus? Estar no templo, amigo, implica em estar na presença de Deus. E estar na presença de Deus muda a nossa vida para sempre. Pois quando adoramos a Deus, somos transformados à sua imagem e semelhança.